Cara, esse é um dos maiores vídeos da história da internet. Eu não tô nem de sacanagem, mano. Pô, esse vídeo é lendário, mano. É impossível não ser um negro aqui por trás dessa... Pô, é impossível, mano. É muito salse, mano. Pô, essa jogadinha aqui é absurda. Pô, é... Pô, vou te falar, irmão. Tem gente que vive uma vida inteira pra ter essa jogadinha aqui e não tem, irmão. A trágica história de Pop Smoke, documentário de Vitruviano. Vamos ver. Oi, oi, ei, ei, ei. Pô, se eu não botar aqui, acabou. Ah, Jota, acabou de começar, já vai tirar. Cara, o salse dessa música é absurdo, pô. Pô, se eu não botar aqui, a Gabriela me bate. Como é que eu não vou botar? Esse vídeo é lendário. Radical, tem que deixar no vídeo. Pô, esse vídeo é lendário. Cara, esse é um dos maiores vídeos da história da internet. Eu não tô nem de sacanagem, mano. Pô, esse vídeo é lendário, mano. Vai tomar no cu. É impossível não ser um negro aqui por trás dessa... Pô, é impossível, mano. É muito salse, mano. Pô, essa jogadinha aqui é absurda. Pô, é... Pô, vou te falar, irmão. Tem gente que vive uma vida inteira pra ter essa jogadinha aqui e não tem, irmão. Porra, caralho, essa jogadinha aqui é... Caralho, Woody. Que isso, Woody? A graça! A graça! A graça do menino! A galera gosta! A galera gosta de vez. Ele é esperto, ele é esperto. Pô, esse vídeo é bom pra caralho, tá maluco? Eu cravo. Pô, essa aqui também. Essa homenagem é absurda. Muito brabo. Pô, dá vontade de ficar, pô, mano, revisitando, tá ligado? Pô, vamos voltar pro vídeo aqui, a gente tá no comecinho do vídeo, a gente nem soltou o vídeo, deixa eu até voltar pro começo. Agora eu acho que a gente vai ficar triste. Abre esse que te mandando sussurro, vou ver, Fran. Bashar Jackson, mais conhecido como Pop Smoke, nasceu em 20 de julho de 1999, em Brooklyn, em Nova York. Filho de imigrantes, mãe jamaicana e pai panamenho, ambos de origem bem humilde, a infância do Pop Smoke não ia ser das melhores. Como ele mesmo descreveu em uma entrevista, ele vinha de um bairro onde só se tinha três opções para conseguir algo: se tornar um rapper, um jogador de basquete, ou futebol americano, ou, lógico, ser um traficante. E apesar dele ter conhecido seu gosto e paixão pela música bem cedo, por influências dos seus pais, ele até começou a fazer música bem cedo também, com 8 anos. First time I wrote a song, I had to be like 8 years old, in church. Some gospel shit. I sang that shit in front of everybody, the whole congregation, for real. Now look, I'm a gangster. That shit was fun. And then from that point on, I knew, like, yeah. I'm finna do this my whole life. Gospel, pois é, quem diria? Porém, Pop Smoke se envolveu com essas três opções que ele tinha. No ensino médio, ele foi expulso da escola por levar essa também é brava. Uma arma na mochila. E isso era só o começo da vida dele no lado errado. Porque foi nessa mesma época que ele entrou pra gangue Wolves, que é uma gangue que faz parte dos Crips, ali na área do Brooklyn. Mas isso não quer dizer que ele não tentou um outro caminho. Como eu disse, ele experimentou todas as opções que ele tinha. Quando ele tinha 15 anos, ele ganhou uma bolsa de estudo na Rocky Top Academy e ele ia jogar basquete lá. Infelizmente, ele foi forçado a desistir por ter uma doença chamada sopro no coração. Então, ser jogador era fora de cogitação total. E nas palavras do próprio Pop, se tu gosta de coisas da hora, tu tem que fazer coisas pra conseguir elas. E ele voltou pras ruas, pras
gangues. E aquela história com a arma na escola acontece exatamente nessa época aqui. A sentença dele por esse crime foi reclusão em casa. Afinal, ele era de menor ainda. Isso forçou ele a focar na escola. Ele disse que esse foi o único motivo para ele se formar no ensino médio. E em uma noite, enquanto ele estava dando rolê com os amigos, eles resolveram ir para um estúdio. A real mesmo é que o Pop nem ia cantar naquela noite. A intenção era só os amigos dele cantar. Mas depois de algumas horas no estúdio, ele resolveu ir pro mic. Até aquele dia, o Pop Smoke nunca tinha rimado de forma séria antes. Nem naquele dia, na verdade, era pra ser algo sério. Ele escolheu um beat essa é muito na bravo. Internet e gravou a música Money, Power, Respect naquela noite. Quente! Então, pra alguém que não queria fazer nada, até que saiu uma música bem boa. E no outro... Pô, essa aqui... Vou ter que botar. É bem parecida com a outra, mas, pô... É porque ela, tipo assim, como ele tá, tipo, com a rapaziada dele, pá, pô... Tem um climinha, tá ligado? Climinha de broderagem. Tá ligado? Tem um climinha, tipo assim, simples, mané. Tá ligado? Sem glamour, sem... Intocado pelo TikTok. Tá ligado? Não sei se dá pra explicar, mané. Isso é brabo. Era uma rapaziada, um posto e a voz. Caralho, a voz dele era muito pica, tá maluco? Dia na área onde ele morava, todo mundo tava falando dele e da música dele, lógico. E foi aí que ele percebeu que ele tinha uma chance de sair dessa vida de gangue e entrar na música. Ele voltou pro YouTube, foi pra página do produtor que ele pegou aquele beat, que na verdade era um produtor de drill da Inglaterra. E ele continuou fazendo música com os beats desse mano. E cada música que ele fazia dava mais certo que a outra. Foi depois disso que ele decidiu colocar o vulgo dele como Pop Smoke. O motivo é que sua avó chamava ele de Papa quando ele era pequeno e os amigos dele encurtaram pra Pop. E o Smoke é o apelido que ele ganhou da gangue. Mas depois de uma música, tudo mudou. Baby girl, come and make the world. Big knocking on my body. What are you speaking to? Me deu caralho, essa ganhou voz, 100 mil views logo no primeiro dia. E foi isso que fez ele chamar a atenção do produtor chamado Rico Beats, que apresentou o Pop Smoke para o dono da gravadora, Victor Victor. Eles estavam procurando novos artistas. E aí, o Pop já assinou o primeiro contrato dele, com uma promessa feita para ele, que ele ia mudar a cena do rap e do drill para sempre. E, pelo menos no drill, ele fez isso. O Pop Smoke sabia cantar melodicamente também. E foi isso que ele mostrou logo quando ele chegou na gravadora. A meta era lançar 4 mixtapes, pra ser exato. Ir criando um hype pra aí sim lançar o primeiro álbum dele. Nesse meio tempo, a música Welcome to the Party foi lançada. Baby, welcome to the party. Música essa que fez o Pop Smoke ser reconhecido pelo grande público. O som é foda. E aqui, ele já não tava lutando pra ser reconhecido na região dele. Qualquer pessoa que vivia em Nova York sabia o nome dele e quem ele era. E essa foi a época escolhida pra lançar a primeira mixtape. Em julho de 2019, Meet the Woo foi lançada oficialmente, com músicas como Dior. Christian Dior, Dior. Christian Dior, Dior. Essa música atingiu o número 22 na Billboard. E mano, essa foi a primeira mixtape dele. E com ela, ele já virou mainstream. Começou a lotar todos os shows que ele fazia. E até o Travis Scott chamou ele pra cantar num show com ele. Ele até assinou com a gravadora do Travis Scott, pra ser sincero. Virou membro do grupo Cactus Jack. E fez parte também do álbum de estreia do grupo. E o da hora de ver nisso tudo é que inclusive lendas do drill estavam fechando com Pop Smoke. O Skepta, que é um artista de drill da Inglaterra, o cara que mais popularizou o drill lá, eu diria, fez um remix com a música do Pop Smoke. E isso é muito foda de se ver, porque o público de drill lá da Inglaterra nunca abraçou nenhum artista. Caralho, sem querer, acelerei o vídeo. Eu ia botar esse vídeo aqui, ó, do Travis Scott com ele. Axel. Essa com o Travis é maneiro.
artista de drill que visitava o país. Meio que eles tinham esse preconceito. O Pop Smoke foi o primeiro artista de drill de outro país que lotou shows na Inglaterra. E com isso, estava na hora de promover sua próxima mixtape. Ele saiu numa tour para fazer isso, mas quando ele voltou dessa tour para Nova York, o Pop Smoke foi preso mais uma vez. Ele foi preso pela acusação de roubar um Rolls Royce. Ele roubou o carro para usar num clipe dele, o que não fazia muito sentido, mas pois é verdade. Ele foi liberado depois de pagar 250 mil dólares de fiança, e foi justo isso que fez o 50 Cent querer encontrar o Pop. Ele ligou diretamente pro Pop Smoke e disse que ele não precisava fazer mais esse tipo de coisa, que ele ia estragar a carreira dele fazendo isso. Ele pediu pro Pop largar os antigos amigos dele, porque eles iriam acabar fudendo a vida e a carreira dele, e disse que se o Pop Smoke deixasse ele tomar conta da carreira dele, ele ia fazer qualquer coisa, álbuns, aparecer em séries, filmes e etc. Mas se ele continuasse desse jeito, ele ia acabar morrendo ou na cadeia. Essa conversa mudou o Pop Smoke, não só porque o 50 Cent era a maior inspiração dele pra tudo, tanto em questão de carreira, tanto em questão pessoal mesmo, mas ele percebeu que ele não precisava fazer mais esse tipo de coisa. Ele podia só viver da música. E é, em 7 de fevereiro de 2020, ele lançou sua segunda mixtape, a Meet the Woo Volume 2, chegando no top 7 da Billboard. Tudo isso com menos de um ano de cena. Isso é um bagulho absurdo. Isso é tipo pra vocês terem noção do quanto de potencial esse cara tinha. Tava tudo indo muito certo. As vendas da mixtape tava tudo explodindo. O Pop Smoke até alugou uma mansão pra comemorar tudo que tava acontecendo com ele. A mansão era lá em Los Angeles, e ele postou múltiplas fotos e vídeos dele lá. Um dos vídeos que ele postou acidentalmente mostrou um endereço onde ele tava, e isso, lógico, chamou a atenção de algumas pessoas que invadiram a mansão e atiraram múltiplas vezes no Pop Smoke, em teoria, tentando roubar ele. Mas nada foi levado, o que fez essa opção deixar de ser a principal teoria. A teoria mais aceita pelos fãs, pelo menos, é que o Pop Smoke tava devendo para os antigos colegas de gangue. Colegas bem entre aspas. Ele estaria devendo um dinheiro que ele pegou para investir na carreira dele, tanto em clipe, produção de música, etc e etc. E que isso só teria sido um acerto de contas. Mas é, quase um ano depois, e a gente tá aqui, não sabendo o que aconteceu de verdade. É triste que por um descuido tão bobo, um artista desse se vá, com tanto talento e tanto potencial. Afinal, ele foi um dos artistas mais escutados em 2020, o ano em que ele se foi. A morte dele, infelizmente, ou felizmente, deu voz mais do que nunca pra ele. O álbum póstumo dele foi um dos mais escutados do ano, e como falado anteriormente, ele foi um dos artistas mais streamados do ano. E sabe o mais impressionante, pelo menos pra mim, é que não tem tanta coisa pra contar dele em questão de carreira. Afinal, tudo isso que eu contei aqui pra vocês aconteceu num período de um ano apenas. Pois é, essa é a trágica história de Pop Smoke. Fala aí, meu nome é Vitruviano e esse foi mais um vídeo do meu canal. Eu vou estar começando a contar a história de vários artistas aqui. Eu vou tentar fazer vídeos curtos com, no máximo, 12 ou 15 minutos de duração. Então... Baita vídeo, mano. Cara, eu vou te falar, mano. Caralho, mano. Não sabia desse bagulho dele, mano. Deixar vazar endereço, moleque. Que doideira. E, mano, pô, e os caras burrão também. Se for um bagulho que eles mandaram matar porque o cara tava devendo dinheiro, porra. O cara tá me devendo dinheiro e tá ficando famoso? Vamos matar ele, que aí ele não vai pagar nunca mais? Porra, cara, olha. Ou será que foi um bagulho, tipo assim... Sei lá, o cara abandonou nós, tá ligado? Pô, sei lá, deixou nós pra trás. Será que foi uma parada dessa? Se fala que ele fez alguma merda, acho que foi algum bagulho, mas teve alguma parada, né, mano? Além. Ah, teve.